Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Há uma coisa indiscutível na minha vida, a especialidade, a diferenciação que foi fazer a Academia de Mudanças 49, a Academia de Mudanças que você participou. Talvez por isso eu resolvi pegar as indicações que você me deu e não fazer absolutamente nada sem antes esperar passar um mês da Academia de Mudanças. Dia 11 de agosto fez um mês que você saiu de uma sala onde você tinha aprendido inúmeras coisas, onde você tinha tomado algumas decisões, e aí a vida te deu 30 dias para você fazer uma avaliação daquilo que você decidiu. Eu vim aqui para dizer que eu tô com saudade de você, mas vim aqui também para te perguntar, e aí, o que foi que você mudou? O que realmente você começou a empreender na vida? Que tipo de mudança você começou a empreender na vida? E o que é principal, o que é primordial dentro desse processo de mudança? Você pode até dizer para mim que você mudou, e eu até queria que você compartilhasse. Pode ser aqui nos comentários, pode ser no particular do Instagram, pode ser pelo Telegram, @rondinellip. Fala para mim, me dá um feedback daquilo que você acredita que mudou, aquilo que você tem mudado. Mas eu quero te levar a pensar uma coisa específica, sabe? A mudança efetiva, ela é muito mais evidente e muito mais certa quando alguém que você conhece realmente percebe que você mudou. Eu tô gravando esse vídeo, claro, para promover essa reflexão, para fazer essa provocação da sua intencionalidade, como é que você tá, mas também para dizer que hoje eu vou mandar um vídeo convidando as pessoas que você indicou. E eu vou fazer referência a você. E aí eu te pergunto, se você estiver diante dessa pessoa, ou melhor, se essa pessoa for motivada pela tua mudança a fazer Academia de Mudanças, será que essa motivação ela vai ser alta para que ela tenha na vida dela, né, a possibilidade de mudar, de aprender aquilo que você aprendeu? Bom, fica comigo. Fica perto, compartilha aí as tuas vitórias, compartilha as tuas dores também, para que de repente eu possa colocar coisas novas, para que talvez algumas desculpas sejam eliminadas de uma melhor forma. Deus abençoe a sua semana, valeu, tchau, tchau, seja intencional, hein?